era vantagem. Salta! Olha, olha! Olha, já foi excelente, caralho! Olha, até a mão de trombone! Não, foi só o professor! Olha aí! Olha aí, já foi lá! Tinha que ser! Olha a bomba! Olha a bomba! Olha, olha, se venhas a direito, quem ia já andava cheio? Não, porque ele trouxe o bomba! E a roda bateu aqui! Quero ver! Yeah.